Olá, Estação Cultura está no ar e começamos falando do Prêmio Jabuti 2013. Os vencedores foram conhecidos ontem. Luiz Fernando Veríssimo ganhou o segundo lugar na categoria Contos e Crônicas, com o livro Diálogos Impossíveis. Na lista também, Daniel Galera, com o romance Barba Ensopada de Sangue. Todos os ganhadores podem ser conferidos no site www.premiojabuti.com.br. No programa de hoje, recebemos o ator Érico Ramos para falar sobre a montagem especial do espetáculo Bailei na Curva, que completou 30 anos neste mês. Vamos ver uma entrevista com o músico Pedrinho Silveira, que lança hoje o seu primeiro disco autoral. Nossa reportagem vai mostrar o musical Apanhador, que estreia nesta sexta em Porto Alegre. E na Casa de Cultura Mário Quintana, um coletivo de artistas apresenta um espetáculo performático que explora potencialidades corporais. Com ênfase na pergunta, o que pode o corpo? Estes artistas perseguem uma poética corporal e imagética. Há 6 anos trabalhando juntos, atualmente estão em cartaz com a peça A Cidade da Goma. A gente parte de uma base corporal, de uma dramaturgia corporal, para a construção de cenas ou de encontros. A gente começou pesquisando isso e abriu o leque para muitas áreas, né, afins com o corpo. Então, o corpo performático, o corpo presente é a nossa base. Então, a gente estuda bastante dança, dança contemporânea, consciência corporal. A gente pesquisou bastante elementos de arte conceitual, também se aproximando aí da performance. Pesquisamos também teatro físico. Então, tem essas caixas que a gente mergulha para buscar possibilidades potentes para esse mesmo corpo, que aí tenta criar algo, não sei se fora, mas tentando estar no limite desses lugares todos, assim, a gente percebendo que o corpo atravessa todas essas áreas, a gente trabalha com ele, como uma dramaturgia corporal. A experiência proporcionada pelo espetáculo inicia na recepção. O público assiste a vídeos que compõem uma instalação concebida pelo grupo IO. Percorrendo um corredor que vai se afunilando, a plateia passa por um cenário escuro e vai entrando no clima. A relação da instalação é esse clima que é gerado por esse corredor, por esse estreitamento, por essa risada, que foi o estopim da ideia do corredor, né, para o grupo IO. E é nesse sentido, mesmo sentido que a Samira falou, assim, de gerar um clima, gerar alguma coisa que instigue, que as pessoas entram, elas não sabem para onde ela tá indo, para onde elas estão indo, e essa entrada do teatro, que elas talvez já conheçam, já vieram, tá diferente, né? Tem algo novo, algo eu conheço aqui, mas eu não conheço, né? Nessa instalação tem interferências do grupo, de vídeos que a gente foi fazendo ao longo do tempo, que já dão também o tom do que é essa cidade da Goma, que, como a Samira falou, não tem um nome, não tem uma história, mas tem um tom, tem um clima, né? E esse clima tá nesses vídeos como um convite, né, para as pessoas adentrarem esse espaço com a gente. Presentes na instalação na entrada do teatro, os vídeos também compõem as cenas aqui no palco. E com mais esse elemento, o coletivo Joker constrói a sua linguagem híbrida em um espetáculo sem texto. Diria que o fio condutor seria essa necessidade de pesquisa do corpo, assim. E as afinidades que nós três tivemos, assim, com conversas, de saber o trabalho um do outro. Então aí foi se construindo a goma, a gente foi mastigando ela e foi aglomerando, acho que, essas bolhas de necessidades e das sensações que os próprios corpos em movimento foram se constituindo. E aí foi se criando a cidade da goma. Então não tem um enredo específico ou uma história. Não é também nada, né, algo que não, que venha do nada. A
30 anos, estreava na capital uma peça que viria a ser o maior fenômeno do teatro gaúcho. Recebemos neste momento o ator Érico Ramos, integrante do elenco de Bailei na Curva. Bem-vindo ao programa. Muito obrigado, muito obrigado. Uma montagem de 30 anos, Érico, tem uma repaginada, né, em cenário, é uma montagem que faz uma celebração desses 30 anos? Sim, acho que todas essas coisas. Assim, primeiro é uma celebração, né, na acepção da palavra, porque a gente está tentando chamar pessoas que participaram da peça desde o início, assim, né, para que seja uma festa mesmo, né? Tem participações especiais. Participações especiais dos atores que participaram das primeiras montagens. Quem está confirmado? Quem está confirmado? Marcos Breda, a Cláudia Curso, legal, a Lúcia Serpa, o Flávio Bica. Esses são pessoas que eu tenho certeza que vão participar, e o Júlio Conte também vai aparecer, sim, lá no palco. Muita gente já assistiu essa peça, né, nesses 30 anos, uma peça, né, com público. Eu vi entrevistas do Júlio Conte dizendo que perdeu a conta, né, de qual é o público total já, sem falar que tem muitas montagens, né, pelo país, uma das peças mais montadas pelo Brasil afora. E vocês agora, né, para comemorar os 30 anos, também vão rodar com essa montagem gaúcha, São Paulo, Rio de Janeiro. Como foi essa preparação? Vamos rodar, sim. A gente vai ter uma... Essa temporada, ela está esquematizada, né? A gente... Uma dos retornos aí que a gente está promovendo é a produção da Opus. E aí a Opus organizou essa temporada aí, que a gente vai fazer aqui em Porto Alegre, Novo Hamburgo, São Paulo e Rio. E para você ter uma ideia, eu acho que antes de 2005 já tinha mais de 1.000 apresentações só dessa montagem aqui do Júlio Conte, né, o autor e diretor original. A gente está vendo imagens da montagem de 2007 que tu participas. É, essa aí eu acho que até não é de 2007, essa aí eu acho que é anterior. Acho que é a primeira montagem, digamos assim, dessa nova geração aí, 2001, se eu não me engano, essa aí. Essa eu ainda não estava participando. Um pouquinho depois dessa primeira temporada aí, no ano seguinte eu já entrei em 2002 e estou no elenco desde então. Para a gente lembrar um pouco desse enredo, esta cena, que momento que é? Isso aí é aquela cena, eu acho que talvez seja a que mais icônica, assim, da peça, né? Que é o pessoal saindo para namorar, de fuquinha e tal. Sim. Ela é a muito peça... legal, assim, a peça, ela tem uma característica, né, de ser o teatro, aquele bem, bem essencial, né? Tipo, não tem quase cenário, todo o universo é construído através do trabalho do ator ali, né? Claro, iluminação e tudo, mas muito fundamentado no trabalho do ator. Sim. O que desperta a imaginação do público, que eu acho que é o que tem de mais essencial no teatro, assim, né? O que tem de uma característica mais especial dele. Sim, pontuado por três épocas, né? Três etapas diferentes. Começa na infância, em 1964, sim, é, no golpe militar, depois tem a adolescência e uma juventude. Isso, a peça, ela acompanha, assim, né? O pessoal identifica bastante, né, com a ideia da peça ser sobre o golpe, né? E não deixa de ser, é claro que ela tem essa realidade histórica, assim, do Brasil como se fosse um pano de fundo. Sim. Mas uma das coisas que eu acho que também faz com que as pessoas mais se identifiquem com a peça é justamente a característica dela trazer essa história, mas através da vivência individual, assim, né? Que começa com as sete crianças essas que estão brincando ali no dia 1º de abril de 64, sim, né? Um dia depois do golpe ali, e aí ficam, não entendem direito aquilo que está acontecendo. Mas, né, aí a peça acompanha a vida delas até a idade adulta e como é que elas foram vivendo essa... Como é que, sim, foi refletindo na vida delas aquelas vivências ali, como é que cada um encarou aquelas coisas, se envolvendo mais pessoalmente com aquilo, outros menos. O texto continua atual, né, por provocar uma reflexão sobre a ditadura. A gente está vivendo um momento muito, né, de repensar, de ter informações sobre o que aconteceu nessa época. Não, a gente tem visto, eu tenho visto muito, assim, né, discussões, Facebook, pessoal, assim, remetendo a alguns acontecimentos aí dessas jornadas de junho, aquela ideia e tal, né? Pode se discutir se é realmente uma versão disso ou não. Mas além dessa identificação, assim, com essa própria vivência, eu acho que essa parte da identificação pessoal, uhum, também é muito grande, assim, né? Porque tu vê concretamente na vida de uma pessoa aquilo, né? Não é, sim, só uma... Bailei na Curva marcou, né, gerações, e a música Horizontes, então, né? Ela é lembrada, ela está... É uma música que está separada, digamos, né, se desvinculou da peça, porque é um hino, né, da capital. Sim, aqui. É uma adoção, digamos assim, um hino adotado, né? É, eu acho que, okay, eles foram muito felizes na criação da peça, né? Lá eles
O grupo de autores lá. E nesta montagem, o autor, né, o Flávio Bica, certo, vai estar no palco do Vai estar tocando lá, vai participar com a gente também. Então, todos convidados, obrigado pela participação aqui. Eu que agradeço. Boa estreia. Então, Bailei na Curva, sexta, hoje, sábado e domingo, no Teatro do Bourbon Country, na Avenida Túlio de Rose, número 80, depois segue para Novo Hamburgo, São Paulo, Rio de Janeiro. Um músico conhecido nas noites musicais da Cidade Baixa lança hoje novo disco. Veja na entrevista. O músico-compositor Pedrinho Silveira está lançando seu primeiro disco autoral, Minha Cidade, Minhas Músicas. Sua inspiração é a Cidade Baixa e os ritmos que embalam a noite, como samba, choro e bolero. Quase 2 anos ele vem sendo gravado. A coisa não foi fácil, tá entendendo? Porque se pretendia fazer um trabalho bom, um trabalho com os melhores músicos da cidade. Ele é um CD que ele tem diversas melodias. Por exemplo, ele tem choro, bolero, ele tem samba canção, ele tem um samba pegado, mais pegado. Tem bossa nova, que é a minha praia. São as 13 composições são minhas, apenas tem 3 que tem uma parceria, em que eu coloco a melodia e o meu parceiro botou a letra. Pedrinho Silveira, há mais de 50 anos, trabalha com música aqui na Cidade Baixa. A gente está perto da João Alfredo, no Largo Zumbi dos Palmares. E para comemorar tantos anos de música, lançando esse CD, Pedrinho Silveira, na sexta-feira, na Fundação Ekata. Ele vai ser lançado às 20 horas. Ali eu vou reunir um player de músicos, uma equipe de músicos já consagrado da Noite Gaúcha. Deixe-me ir, preciso andar. Por aí a procurar. E hoje, Mário Adnet se apresenta em Porto Alegre. O músico traz para o palco do Auditório Araújo Viana o projeto Jobim Jazz, uma homenagem a Tom Jobim e à música instrumental brasileira. O espetáculo conta com uma orquestra de 13 músicos e Mário Adnet no violão. O repertório inclui clássicos e composições não tão conhecidas, como Rancho nas Nuvens. Nesta edição, o violonista Yamandu Costa participa do concerto. O Estação Cultura vai para um breve intervalo. Já voltamos com o Gato Malhado e a Andorinha Sinhá e ainda o musical O Apanhador.